querendo emagrecer, amor. E é. Aí eu dei uma pesquisada, queijo é bom pra dieta. Tipo o Reino Redondo, tu sabe qual é? Amor, acho que eu sei. É um que é amarelo, né, por dentro, e ele tem a borda rosa. É, tipo o Reino Redondo. Eu acho que é esse, amor. É uma boa, acho que é bom pra tu mesmo. Achei, amor. Finalmente eu achei. Tu achou o quê, amor? A solução para os nossos problemas. Como assim, Milana? Amor, eu vi na reportagem que se misturar limãozinho com maçã, o negócio, ó, cresce. É o quê, Milana? Isso é mentira, Milena. Não é mentira não, amor. É real. Eu confio muito nessas coisas caseiras, amor. Mistura isso aqui, amor. Limão com maçã. Você vai resolver o meu problema e o seu, meu filho. Porque eu acho que pode ser que demore mais, né? Retarde mais um pouquinho. Isso aí, pelo amor de Deus. Será que isso dá certo, amor? Amor, não sei. Eu sei que vi na reportagem que geralmente quem usa é quem tem um negócio pequenininho. Aí vai dar certo, ficando pelo menos tamanho médio. Acho que vai ser ótimo pra tu, amor. Tu vai sair de 5 pra 8, amor. Vem coisa boa. Chamou-se, foi um sonho. É, amor, porque geralmente teu parece que, mesmo quando tá maior, tá parecendo que tá com frio. Aí fica difícil, né, amor? É ruim pra mim, ruim pra tu. Não dá um negócio desse. Vá, vamos fazer esse suco agora, vamos fazer chá, vamos fazer tudo.